Ei, essa caixa para o arranque está fodida. PTX is clear. Right side. Yellow flag. Keep your wits about you, mate. Clear right. Forget about that. It'll probably just polish out. Oito gases no 33. The pit exit is clear. Push now. Ei, passo por cima de vocês todos. E a ganda granel que aqui vai. Yellow flag, watch out. Ah, graças. Graças não é a geneira. Não, essa pode-se dizer. Olha, é o bebê do Sandro. Está assim, não. 133.3. Ficou chocado, mas é com a rua saída da equipe. Ok, Tiago, 10 minutos to go. That's 10 minutes left. Ainda não tínhamos falado disso hoje, não era? Pois, eu ainda não tinha chegado. Yellow flag, caution. Right side's clear. Ui. Sector 1 is 0.6 off the pace. Podes entrar, podes entrar. Estou só a brincar. Acho que isso foi demais. Tu é que me retaste. Não deixa um gajo divertir. Não deixa um gajo brincar. Ora bem, então agora vamos tirar o fuel, que é para fazer um tempo canhão para os 5 primeiros e depois ir para a box. É garantido, pô. Está muito mal arrumado estes carros aqui. Assim meus 18, pô. És atrás, meu. Aproveitas o turno. Isso não é legal, não se pode. Estão a ver ninguém aí. Vê. Ninguém vê isso. Nós somos da mesma equipa, pô. Yellow flag. Mais uma razão. Estás a dar falsas esperanças, ou adversário. Falsas não, são legítimas. Ei, Miranda vai do top 3. Eu sou rápido e pronto. Quero que ele devia, quero que ele merecia na minha última corrida. Pois é. Estava tão triste no sábado quando eu perguntei da corrida. Nossa, ele estava muito triste. Estava aqui um outro carreiro para a mão dele para as coisas. Yellow flag, watch out. Car left, clear left. Carreiros às vezes são perigosos. Esses carreiros, pá. Carreira aqui não anda nada, pá. Anda lá com essa perda, pá. Até que estás atrás de mim, pessoal, que era o Miranda. Sou eu, o quê?
Acho que o Miranda anda assim. Acho que o Miranda conduz assim tão bem, cara. Eu vou dar distância. Estava até a estranhar, pá. Andar tão bem. Só me ofendem, cara. Só me ofendem. Eu queria era que este César Reis fosse. Pois. Andasse, né? Dá banho ao cão. Eu guardei distância, mas se calhar não foi o suficiente. Obrigado a andar de lado. Eu acho que eu tenho que lhe dar, mas é a distância também. Pois. On your right. Clear right. Yellow flag. Olha agora! Tamparam-se os dois. Agora é que ele sai de estrada. O que terá acontecido? O Fernando saiu e o Helder foi atrás. Aqui é fácil. Clear left. Ui, que merda de curva. E o meu playseat recua, pá. Mal. Mete lastre aí, pá. Mais. Não devias recuar. The leader has just done a 133.7. Oh, Tiago! You'll delete this lap. You cut the track. Cadinha da cadeira, lastre. Já tem, já está comigo em 100. Já parece a corrida. Yellow flag, keep your wits about you, mate. E9. Passai, meninas. Aí nenhum dos carros teve. Passa o Tiago, Jesus. Olha, não sei. 292. Yellow flag, caution. Ok, Tiago, 15 minutes left. Peguei tudo na última curva. Botou. E 4-7, tá bom, né? P16. Ah, mas ia tirar mais, só que ali a última saiu mal. Car right. Right side's clear. Yellow flag, keep your wits about you, mate. O que é que se passou? É? O que é que se passou? Ah, perdi a traseira ali. Sector 1 é 0.6, off the pace. A volta já não vinha boa, já vinha empenada do princípio. Vou estar a empatar. Ui, ui, ui. Outra vez, mal. Oh, estou em 20, tenho que fazer uma volta. Sector 2 is 0.4 off the pace. A gente precisa vai apanhar trânsito. Foda-se, ainda faltam 13 minutos de qualify. Foda-se. Got 10 minutes of fuel remaining.
right. Isso. He's still there. Clear right, V12. That's your best lap in this session. You're now 1.4 seconds off the pace. Sector 3 is 0.4 off the pace. Tiny bit of aero damage there. You probably won't even feel it. There's traffic behind. Keep your wits about you. Yellow flag. Watch out. Just done a 133.6. Sector 1 is 0.3 off the pace. 10 minutes to go, that's 10 minutes left. Isso vale a pena esforçar muito mais do que isto. Time is quick. That's your quickest lap in this session. That puts you 1.2 seconds off the leader's pace. Yellow flag, caution. That's a new fastest lap for Baz, 133.4. Sector 1 is 0.1 off the pace.
Sector 2 is 2/10 off the pace. Ai, ai, ai. That's your quickest lap. You're currently 1.1 off the pace. P15, sector 3 is 0.9 off the pace. Não sabe, Sérgio. Passa que esta volta já está estragada. Estou na minha melhor. Has just done a 133.3. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Leader has just done a 133.0. Boa, Sérgio. Boa. Boa, Sérgio. Olha, Miranda. Power. Eu apanho um bocadinho okay, desse perfume. 10 minutes of fuel remaining. Caramba, e tem aspas. You're currently 1.8 seconds off the pace. You've just done a 134.8. Yellow flag. Sector 1 is 0.7 off the pace. Só nestas curvas consigo tirar 5 décimas à vontade. Não está a sair as duas de seguida. Yellow flag, watch out. Okay, Tiago, 5 minutes to go, 5 minutes left. You're 2/10 off the pace in sector 2. That's your best lap in the session. You're now 1.3 off the leader's pace. You've used half your fuel. Left side, clear left. Sector 1 is 1.5, off the pace. Não sei se disseste alguma coisa, mas foi muito baixinho, Sérgio. Esta vez, Sérgio, está arrancando 3 lá do lado. Ah. Ui! Sai. Filha da mãe. Eu faço filha da mãe. Eu não te subi tanto a temperatura dos pneus.
Aumenta ou diminui? É travar. Aumentar. A pressão. E a pressão é aumentada, tens que aumentar. Né? Aumentar. Yellow flag, watch out. Ah, reduz, podes reduzir também, reduzir um bocadinho o travado. Opa, vim a tirar dois décimos ao meta. Essa reis. Just 2 minutes left, 2 minutes. Fogo! Ah, caramba! Olhar aqui, que estupidez! Ia tirar 4 décimas, que burro! Fogo! Perdício! Não desiste! Oh não, Tiago! Track limits, come on! This lap will be deleted! Já não vou lá mais! Ia, fogo! A tirar 4 décimas! Ok, chega! Vou ligar o ar, que está quente aqui! V13. Right, clear right. Yellow flag, keep your wits about you, mate. New fastest lap for Baz, 133.0. Seeing lots of right rear locking. Sector 2 is 2/10 off the pace. Checker flags out, 13th place. Tiago, 5 minutes of fuel remaining, 5 minutes. Good lap, that's your quickest today. That puts you 1.2 seconds off the pace. Sector 3 is 0.8 off the pace. Session B12. Isto quantos litros aí sabem? Quanto é que estás a consumir? 2.45. Sérgio, tu puseste o quê neste setup? Alguns 70, não foi? 70. Olha, pneus vou de slicks. Putz. Tem 75 litros, dá para ter. 75? Quantas voltas a esperar daqui, sabes? Máximo 26. Bem, deve ser 25. Okay. É, dá 26,9. Thank you.
Está na hora, não é verdade? Está na hora. The leader, Baz, is pitting. Não tem que ser, ok, Tiago, stay calm, focus. Yeah. Para o pódio não, ele é para a vitória. A vitória. Isso. Isso. Pensamento positivo, siga. Ora, eu tenho que cumprir o drive-thru nas quantas Cinco. Primeiras voltas? Cinco. Nas 5 primeiras. Pois, se calhar vir já aqui à direita. Cuidado com os mecos, devem ser duro. Não, não são. Não são que eu já os barri. Também eu. Ah, experiência própria. Ah, pois, fui logo experimentar, a ver. Estes podes bater, à vontade. Mas se os varreres todos, se os varreres todos, ganhas 30 segundos de vantagem. Bónus. Para quem é? Tipo, para mim? Tipo bowling. É que não é nada impossível. Green. É, com pés e esquece, para arrancar. Ia já andou ao Luís Carreira a lavrar a relva. Já levei para a cadeira. Ele levei para a cadeira. Ei. Carro sem peso já é. O carro sem peso é um martírio para arrancar. Agora então. Podia ser assim, podia. Não era malzinho todo. Não era bom. Olha mesmo. Car right. Still there. Clear right. Oh, porrada! Luís, estás a arrancar atrás de mim, não estás? Duas filhas, se não me engano. Duas filhas. Será que vinhas a arrancar atrás de mim? Não. Yellow flag, caution. É porque o meu carro com 30 kg não arranca, não. The gap to Martins, behind is now 0.7. É só para o pessoal que estiver atrás, eu não sei quem está atrás de mim. Basta só se desviar porque não vão passar para mim. Left side. Clear left. On your left. Clear left. Left side. Clear left. Watch your speed. Left side. Clear left. 10th position. Mais uma vez, boa noite. Ora então, ao fim de 5 minutos aqui da do warm-up, vamos avançar para a sessão de corrida. Recordar que os pilotos José Almeida, Chico Costa, João Miranda e Nuno Rodrigues têm um drive-thru para efetuar nas primeiras 5 voltas. E não tem, pô. De resto, peço os cuidados habituais na primeira volta e nas primeiras curvas. Este gajo tem acontecer o que aconteceu no warm-up. Este gajo está no corrida. No boa sorte a todos. Gajo. É porque o gajo não disse o mínimo. Bem, o piloto João Carreiro também tem o drive-thru. Não, ia perguntar a ele, pá, então. É suposto. Não, me parece melhor. Quase que escapava. Quase. Não, eu vi o Ford, pá. Quase que passou. Quase, ali, de fininho, pá. Mas não deu. Só espero que não me batam muito no início, pá. Porque assim que começa a fazer o drive-thru logo na primeira volta. E eu idem. Cuidado com a entrada nas voltas. Está tudo de volta. O que é que se passa? Ainda nem vi, por acaso. Também não vi. Cuidado com os pins, aqueles mechs. Ah, os pins, sim. Eu mando-te para fora. Pois mando. Aquilo por acaso é uma boa estratégia, meter aquilo no meio da pista. Pois é, que aquilo depois ressalta. Yeah. Já fiz esse truque. Dá para cortar mesmo no limite, passar com as rodas ali. Agora a minha última volta foi assim, cortei um bocado. É no limite. Isto tem cortado em Santos. Ah, é? Sim. Cortado em Santos. Santos?
Para quê? Para a terra. Aproveitar. Porque eu tenho pente. Ah, com... Aquilo é trave na direita, trave para a direita, trave e atira logo para dentro. Depois ele viu o acelerador, deixa aí a linha e depois é só para acelerar e ele vai sempre. Com as rodas do lado direito, fora da linha. Epá, eu sinceramente não sei como é que faço. Eu ponto para ali, ele vai. É, bem o carro para ali e está feito. Vai e passa, e às vezes dá, outras vezes não dá. Isso, é. Eu tinha conseguido fazer um tempo bem melhor. Pá. Se não fosse o Reis, pá. Ainda tirado 2 décimas ao meio tempo. Ia ter feito xixi. É, fui fazer já. Tentar isso. Ui. Começar a suar, isso é reserva. Isso é reserva. Ora bem. Azan, aguenta-te. Vamos lá, miséria. Boa sorte, volta. Boa sorte, pá. Boa sorte. Boa sorte a todos. Este drive-thru desconsola-me. Tira-me o barrote. Isso vai dar merda. Tira-me o barrote todo. Mas pronto, enfim, vamos lá. Tantos copres aqui à frente. Seja o que Deus quiser. Ele não quer nada. Vamos lá, mano. Vamos lá. Boa sorte. Go, go, go! Ei, já! Já, merda! On your right. Clear right. Eu não me mexo aqui no meio de vocês dois. Prontos. Onde está ali atrás? Car left. Clear left. Yellow flag. Caution. Uish. Ui, ui. Okay, Tiago, hold your nerve, just keep it smooth, no mistakes. Tá lixo, não vou entrar já, que isto pelo menos está a ser divertido. 7th position. Eu se entrei no sítio certo nas boxes. Ai, Luís. Tocou. Tocou, claro. Brum. Dando-se muito. Acho que eu fiz aqui um corte de caminho para as boxes, pô. Ui. Eu nem experimentei isso. Eu basicamente fui para a reta da meta e virei para as boxes. Ah. Tem de se entrar antes, não é? Acho que na não é curva. Bem yeah. Deixa.
Porra! Estava muito a giro, mas eu se calhar vou parar já. Epá, olha, então. Oh, Hugo, é sério, pá. Fogo. Oh, caramba. Olha a drive-thru, para que é que eu estou a parar? Ainda burro. Pronto, e de uma corrida que estava a ser muita gira, agora acabou-se. Agora acabou-se. Há muita gente a cometer erros. Opa, mas estava ali numa bonita luta, num bonito comboio. É vim para o último lugar. Já estou em 17º. Ah, mas agora já é muito tarde. Oh, dia. Dei de pista. Puxou. Estava a ver um carro passar por cima de mim, estava a ver o que é. Opa. Agora é que estraguei tudo, não é? Fastest lap for Santos, 133.5. That was a 134.7. See how wide you can make this thing. The leader has just done a 133.1. P6. Também desconcentra. Dom Carreiro. Oh, passo a fazer disparados. Ui, caramba, agora fui eu. Tá fácil, pá. Oh, só fazer disparados, pá. Vai, concentra-te. Lá. Bolinho de água. Vamos a isso. Oh, Tiago, come on, track limits.
way, Tiago. Don't let this guy distract you. On your left. Hold your line. Clear left. Ah, don't panic. We'll get him back. Oh, preda só. Yellow flag. É tal. Calma, rapaz. Left side. Still there. Still there. He's still there. Clear left. Just done a 134.7 B6. Carreiro, abranda lá aí um bocadinho, deixa-te de ideias, cara. Estavas tão desconcentrado, para que é que estás agora já com essas coisas? Não me desconcentro. Eu estou longe de ti, pá. Não faz nada. Está a acusar pressão. É a Eu queria apanhar estes dois rapazotes aqui à minha frente, descansadinho da vida. Apanha-os primeiro, vá. Yellow flag, watch out. Come on, track limits. Oh, tu sabes que eu estou aqui, para que é que vais fechar? Epá, eu não percebo, eu não percebo. Porra, tu sabes que eu estou aqui. Epá, isso é condição antidesportiva. Antidesportivismo, não, isso assim não. Mete-lhe para fora de pista. Oh, só. Eu estou no interior da curva e ele ainda mete para cima. Depois de Almeida, behind us now, 0.8. Oh. Oh no, Tiago, track limits, come on. The leader's just done a 132.9.
Mas já fui. Car right. Still there. Barreiro, está sossegado, deixa de ser chato. E eu sempre vai fazer mal as curvas porcamente. The next car is Almeida. E com isso apanharam. Yeah. Ai, foda-se. Oi, não fui eu. Yellow flag, keep your wits about you, mate. E lá foi três posições. Ui, anda aqui um gajo a lavrar. É o Carlos. Ui! Ih, foi pelo magazine. Jesus. Magazia, credo. Jesus. Puto barris. Eu com a sorte que ando já nem digo nada. Foda-se. Com uma razia. Parece que tem imã. Tu vais aproveitar a luz. Eu vou deixar que eles. Vou deixar que eles se espalhem. To Almeida ahead is now 1.7 seconds. Commit. Os pneus estavam um bocado quentes. Foi ali à terra a arrefecer um pouco. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Left side, clear left. Guerreiro, tira a senha. Isto é à vez, cara. É por ordem de chegada. Parta por ti. Gap 2, Baz, behind is now 1.3 seconds. Ih, caramba. Yellow flag. Eu trafo-se. Ui, ui, ui. É uma espalhante. Que exagerei ali um bocadinho. Estás a ajudar, pá. Your lap time was at 1:34.3, 6th place. Is now 2.4. E a puta travou para caralho.
Foda-se, esta ultrapassagem não foi... foi fácil. That's 20 minutes to go, 20 minutes. Alright, Tiago, you're halfway home. Your fuel is fine. Carreira, regra mantém-se. É por ordem de chegada. Eu te deixo fazeres a cama. Ele está apertadinho, pá. Tá, um bocadito. A levantar muito pó. Sector 1 is 0.6 off the pace. Iceland. Ainda vou atacar. Não, estás à vontade, estou a brincar. Não, mas não vou. Ui, não vou, caramba, atacar, que ressalto é aquele? Não tinha acontecido isto. The gap in front is now 2.9 seconds. Já arrefece um pouco os pneus. Come on, track limits, keep it between the lines. Just ignore him, he'll go away. Ei, a ganda deserto agora à minha frente. E não tem piada. Tiago, you've got half your fuel left. Ah, com bandeira amarela.
15 minutes remaining, 15 minutes to go. Yellow flag, caution. Tá fácil. That lap was at 134.4. Okay, there's... Merda. The gap in front is increasing. It's now 3.9. So Baz behind is increasing. It's now 1.1 seconds. The leader has just done a 132.7. Ele ainda me deu. Eu não deixo eu reparar nenhum, ele ainda me deu. Car right. Olha com mais força, pá. Still there. Still there. E diz-me que este taxista. E não tens taxista, pá, é o... Right. Still there. Right side's clear. Car right. Yellow flag. Watch out. Still there. Hold your line. Ah. Clear right. Não é preciso apertar tanto. Oh. Realmente. É porque não tens espelhos. Se tivesse espelhos, eu sabia. Não, foi de encontro ao muro. Ali na curva. Na T1. Não, já está, já está, já está. Então. É esse gajo a fazer merda aqui à frente? Digas que é o rei. É o Predo, que estranho. Não vai dar. Oh, cuidado que ele não bordou. The gap to Baz in front is now 0.7. Ia que belo grupinho vai aí à frente. Belo grupinho. Merda do muro. Era um bocadinho mais tarde ainda, para lá. Olha o Fábio Costa, estava a andar bem o Fábio. E7, come on, get your head back into it. Keep it smooth. Focus on these lines. Yellow flag, caution. Tem ritmo para mim. Yellow flag. Ó Carreiro, demoras, pá. Tanto opa, tempo. Perdi muito lá... tempo com o outro gajo, pá. Tá fácil. O
Agora davas-me jeito aqui. Ok, Tiago, 10 minutes to go. Tens 10 minutes left. Nice and smooth. Don't overdrive the car. O Fábio também já fez cocô. Ui, boa. Pronto, já fico mais à vontade. Então pronto, não tenho as pressas agora. Pelo menos deixa-me para o sofá. Ei, merda, cocô. Acelera, Sérgio, que o domingo já valeu. The after buzz ahead is increasing. It's now 1.9. Ai, ai, ai. Já perdi a surpresa. Yeah. The gap behind has now decreased to 2.0 seconds. Passa, passa. Não dá, não dá. Saí mal da curva, assustei-me com vocês. Eu estou-vos a ver, eu estou-vos a ver. A ideia era passar à frente dele para tipo travá-lo, mas conseguiria fazer a curva bem. E tu aproveitavas a deixa. Yeah. Ele já me deve poder com a KPFC. Eu estou a chegar. Não sei se ainda chega a horas. Acho que já só comes os ossinhos, pá. Yeah. Yellow flag, caution. Time was at 1:34.4. To Baz ahead is now 3.4 seconds. Car left, clear left. Yellow flag, watch out. Ai, tão perto, fosgas. You're pulling away from the car behind. The gap's now 2.0. Guerreiro, já não há pressas agora. Ok, Tiago, the next car is Baz. Apanha esse gajo. Quer portar contigo, pá.
E bem que estou a tentar, só olhar para a frente. Mas... Yellow flag. Ah. Thunder, o que é que foi isso, pá? Ixi. Opa. Foi sozinho, Sandro? Yep. Tantas vezes faltava um bocadinho a terra, alguma vez foi mal. You've got 10 minutes of fuel remaining. É, já foi o pneu lá de final também. Baz, ahead is increasing. It's now 5.1 seconds. Car left. Clear left. On your right. Right side's clear. The gap behind is now 2.9 seconds. You're locking your right rear. Foi quase. Bandeira amarela. Não é nada. Aí. Oi, desculpa. Eu te batendo, pá. Desculpa, falhei não, completamente a travagem. Vai, passa agora. Gente, vou empatar mais. Metes por dentro ali à frente. Que eu vou levantar o pé. Vai. Vai. Left.
Continue left. Clear left. Última volta? Yep, yep. Pena. É tão homem. Parece teu. Mais uma para o Lapa. Já. À grande e à francesa. Fogo, carreiro, morremos com eles ali à frente, pá. Isso é uma equipa. Que ingrato. Peçam-me para se culpar de mim próprio. E eu do drive-thru. Saí de estrada 3 vezes. Falando do drive-thru, saí de estrada 3 vezes. Fiz um pior. Car left, clear left. Ui, mais uma vez. Vai lá que não tem realização. Exato. Right side. Eu já devo levar porque não entrei nas boxes no sítio certo, pô. Já devo levar mais